menino, eu acho que é isso. A caixa do Cláudio tá aqui. Vai sair ali, ó, lá no rumo aqui espalhando. Meu serviço. É isso aí, ó. O pipeiro agora tá dando uma sentada nisso aqui para poder jogar mais uma água. Os caminhões foram lá buscar o cascalho. Eu vou lá dar uma olhada na estante da cascalheira. Não sei como é que tá lá. A ala aqui é torta. Mas tá bom. Deixa eu buscar. Que a água encarrega disso agora. Fiz a lombada ali para a água não entrar no aterro e sair para dentro do poste. Tá? Aí aqui, ó, fiz outra também. Sai para dentro da caixa e escorre para dentro do poste. Vai sair outra água. É difícil falar, explicar e mostrar. Lá vem a umidade. Temos um ônibus novo agora para nós andar. O PCZ veio com ele ali. Se eu lembrar depois eu vou mostrar para vocês. Só que é a grade. Mas tá bom. Para quem tava de a pé, né? Vou parar por aqui, senão eu vou me molhar. Fui!